Se você tem o Ronaldo e o Jean-Luc, estou só sinalizando dois contratados em dois jogadores da base que você tem. Então é um elenco. Aí você olha assim, na lateral, pô, não tenho. Não é possível. Na base não tem ninguém. Pra você trazer o René, Rodinei, Pará, e não acha Pará ninguém não na casa. Pará não ficou nem no banco ontem. Não acha na casa. É. Aí é um desequilíbrio, João. Aí você impede. E aí volto lá no tempo. O Vinícius Júnior, hoje, ele é menos rodado que o Paulinho do Vasco. Uhum. Porque o Vasco precisou muito mais utilizar o Paulinho. O Flamengo precisa utilizar o Vinícius Júnior, que contratou o Giovani. O Santos está usando muito mais, porque precisa. Mas você precisa, você tem um talento aqui, por que eu vou trazer o Giovani? Agora ele vai ganhar rodagem, porque agora ele é titular. Né? Agora, por uma necessidade, já deveria estar com essa rodagem para ter um cara que, pô, já pode enfrentar um jogo grande, não ficar esporadicamente aparecendo. Mas voltar de lá com empate não foi péssimo, não. Não foi maravilhoso. Não, não foi péssimo. Não foi péssimo. Aliás, o Flamengo poderia ter sacramentado a classificação no Maracanã, quando empatou com o Santa Fé, ontem, se tivesse vencido, e empatou os dois jogos. Agora, como você disse, Paulo Lima tem que vencer o Emelec. Agora, como chegará o Emelec? Se perder hoje para o River, chega arriado. São de todos nós. Todos nós erramos. Esse grupo não é forte. Esse grupo é um grupo que foi superestimado. Emelec e Santa Fé são times. Fala que o Flamengo tem um dos melhores elencos do Brasil e você vê outros times com elencos que são inferiores, ou pelo menos pareciam ser inferiores, ganhar a Copa do Brasil, ganhar Campeonato Brasileiro e ganhar a Libertadores ano passado. Estou falando exatamente de Cruzeiro, Corinthians e Grêmio, que nessa análise sempre estão com o elenco um pouco para baixo em relação ao Flamengo. Podemos mudar a classificação do Flamengo? O Flamengo não tem um dos melhores elencos do Brasil. Vê se você concorda comigo. Tem um dos melhores currículos do Brasil. Pega o Diego, tem um ótimo currículo, Hever, Juan. É um elenco caro. A gente acaba achando que um elenco caro, grandes contratações, viram grandes elencos, né? No papel é uma coisa. De virar elenco a time também tem outra distância. E para montar um elenco, você tem equilíbrio. Você mesmo colocou aqui do desequilíbrio. Não tô falando de time não, tá, gente? Eu tô falando só de elenco. Porque time, realmente, Flamengo até agora... Agora, meus amigos, eu hoje conversei com o integrante da Fla Fox, que é uma torcida organizada do Flamengo, que tem dentro da emissora. Você conhece todos eles, vocês conhecem todos eles. E aí, andando por aí e lendo aqui nas redes sociais, eu percebo uma coisa. O torcedor do Flamengo não aguenta mais o Diego. Tá na hora do Diego sair do time? Sentar no banquinho? João, nessa partida que o Diego ficou fora do último jogo no Maracanã, né? Contra o América Mineiro. Contra o América, contra o Flamengo venceu. O Diego ficou fora daquela partida. E ficou para repousar, descansar, melhorar o condicionamento. Como de dores, né? Enfim. Eu, no Bom Dia Fox, também aqui no Expediente, não acreditava na volta do Diego. Eu achava que manteria o Everton Ribeiro na equipe. E aí ele veio com o Diego não apresentou o futebol que se espera dele, mais uma vez. Por que não? Tá na hora de sentar no banco? E se o Diego foi embora do Flamengo? É possível? Ele tem contrato até final do ano que vem, é isso? É, mas o momento não inspira a continuidade dele, não. O salário é altíssimo, né? Não chega a esse ponto de ir embora, não. A questão, Paulo, que eu estou dizendo é o seguinte, é uma insatisfação dele. Eu acho que sentar no banco de reservas e mudar uma estrutura do time, isso aí, qualquer técnico de futebol, a gente cansa de ver técnicos que chegam e mudam e botam o que se pode chamar de grande estrela do time, se bem que no Flamengo não tem uma grande estrela, são vários coadjuvantes, mas bota no banco de reservas. Fábio, não, Diego. Você acha que é possível? Eu acho que é possível. Eu já conversei com algumas pessoas ligadas à família dele, muito próximas à família. Essa pressão que a gente viu na chegada agora, na saída para a viagem, esse dia a dia, o tempo todo pressionando, não ter tranquilidade, esposa, filhos, está fazendo ele repensar. É, e é um panorama que o Diego viveu há 2 anos, quando ele era do Fenerbahçe. E saiu de lá exatamente... Ele já viu esse filme. Pressão muito grande, cobrança da torcida turca, que é maluca. Então não aprendeu? Então tem que aprender a conviver com a pressão. Porque senão é o seguinte, desculpa. Se não sabe conviver com a pressão lá na Turquia, não sabe conviver com a pressão aqui, vai jogar no arranca-toco futebol clube que não tem pressão nenhuma. Está vestindo a camisa do clube de regata do Flamengo, gente. Falta motivação, Diego? Ah, não sei, mas alguma coisa. Vai, será? Pô, não é possível que falta motivação. Salário em dia. Salário em dia. Jogando no grande dos maiores clubes do Brasil. Pelo amor de Deus, pressão, talvez o cara já tenha conquistado tanto na carreira dele que hoje ele não tem mais tanta ambição.
pressão na carreira. E aí essa pressão toda começa... Não, olha só. Ele conquistou tanto assim, Liberal, se você for olhar... Não, acredito, conquistar, ele esteve sempre em grandes clubes. Conquista tem o Felipe Melo na carreira. Não estou dizendo só de título, mas ele está lá jogando, construiu uma carreira. Ah, sim, perfeito. Construiu uma carreira, viveu tanto tempo na Europa, jogou em grandes clubes. Ô, João, só para deixar claro... Pois não, para o intervalo. Quando a gente fala em pressão, e o Paulo se revoltou, ah, não está acostumado. Não, não me revoltei, eu só acho que não é um... Não, assim... Envolve a família aí. Pressão, ô Paulo, é aquela imagem que você olha no aeroporto, aquilo não é normal, ou você acha normal aquilo? Não, aquilo não é nem para mostrar, na minha opinião. Não, esquece a gente exibir ou não, que a cena que existe, você acha normal? Lógico que não é normal, é normal, mas é um grupo de 10 pessoas. Não, mas o tempo todo... Não, mas ele vai sair da rua por causa disso? Aí o cara vai pra rua, invade... Ele vai ficar em nenhum clube, porque isso... Lógico, então vai jogar no arranca-toco futebol. Não acontece no Corinthians e no Grêmio nesse momento. Na hora que eles começaram a perder, a torcida vai pra cima também. Mas no Flamengo é pior, porque tem mais torcida. Onde ele for, ele vai encontrar o rubro-negro e... Esses caras aí não podem ser na rua, não, hein? É isso que eu tô falando. Você imagine, por exemplo, o William Arão indo ao Shopping Center. Nenhuma chance. Não, eu não compactuo. Ele vai encontrar o rubro-negro. Eu não compactuo. Ninguém vai agredi-lo, mas ele vai ouvir coisas desagradáveis. Tá jogando nada, botar sangue, vamos lá. E vai estar com a família, vai estar com a esposa. Os jogadores se preservam. Ganhou, sai, faz o que quer, perdeu. É isso, vamos chegar de olho aí na situação do Flamengo. Daqui a pouco, River Plate, Emelec, Marco de Vargas vai narrar esse jogo. Quem vai comentar aí, produção? Confirma pra mim aqui, por favor, o comentário. Olha lá, Monumental de Núñez, um dos templos do futebol da América. River Plate, Emelec, jogo que a nação rubro-negra estará ligadíssima no Fox Sports. Voltamos já já, falando da rodada de fogo do Grupo 5. Vasco e Cruzeiro podem se ferrar hoje na Libertadores da América, caso não consigam resultados positivos. Daqui a pouco, Marco de Vargas, Rodrigo Bueno e Nadine Bastos nesse jogão. River Plate e Emelec. E pra você, hein? Qual o melhor goleiro do Brasil? A nossa enquete está valendo nesse momento. Qual o melhor goleiro do Brasil pra você na